dia, amigos da Ágio Terapêutica. Estamos na cidade de Iguatemi, no estado do Mato Grosso do Sul, na propriedade do meu amigo Vander Flagra Abelha e Manuel Flagra Abelha. Aqui está sendo feito um trabalho com o Máximo L há cerca de 180 dias aproximadamente, com resultado muito bom do produto. E está sendo feito trabalho com outros produtos homeopáticos na fazenda também. Eu tive testemunho do veterinário que presta serviço para a fazenda, do Henrique. Ele me procurou perguntando que produto que eu estava usando na fazenda, por ele ter observado o quadro clínico da vacada, um quadro clínico excelente, um score corporal perfeito, uma vacada totalmente desverminada, livre de qualquer infestação parasitária. Aí eu passei para ele que estava usando o Máximo L nesse lote de gado. Ó, como a gente pode observar, uma vacada Nelore, uma vacada de um gado arredio, né? Um gado mais arisco, você pode ver, está um gado totalmente adaptado à fazenda, um gado dócil, manso, o score corporal perfeito, uma vacada que você pode ver que está desverminada, o índice de preeza aumentou, uma vacada que mantém muito bem o bezerro no pé, você pode ver uns bezerros excelentes e totalmente livre de parasitas, né? Uma vacada em perfeita harmonia. Olha, o nosso gado aqui, antes de nós começar a usar esse produto, era um gado bem arisco, bem nervoso dentro da mangueira. E tinha muita infestação de carrapato, que nem o Júnior mesmo falou para o senhor. E agora, depois que nós começamos a usar o produto, nós está bem agradecido com o produto que nós estamos usando. Está um gado calmo, o senhor pode ver aí, ó. Nós está bem satisfeito com o produto. Agora não, agora nós estamos contentes que essa bezerrada que nasceu agora esse ano, essa safra de bezerro que está aí, nós estamos bem contentes por causa do produto. Antes não era assim, antes tinha muito problema de curso, né? 4, 5 vezes aí de perder até bezerro cursado. A requema, quando ataca muito, além do manejo que eu tenho que estar fazendo dia sim, dia não, medicamento na criação, ele perde muito peso, né? Descai muita criação. Hoje nós não estamos tendo isso, graças a Deus que dentro da fazenda, hoje nós não estamos tendo esse problema da requema. Hoje o senhor pode ver que é um bezerro mais encorpado, tem mais carcaça, né? Antigamente dava bezerro bom aqui na fazenda, mas não era que nessa geração agora. Melhorou 90%, 100% aqui para nós.